Costuma-se dizer que quem gosta de jazz, não me ocorre assim nada para completar o provérbio, mas também se costuma dizer que quem vê o flash sabe o que faz. Exatamente, é mesmo isso. Hoje é noite de música com Kizua Gurgel e alguns convidados. Fique connosco. Os sentidos deturpados, os teus caminhos cruzados, são trilhos marcados pela inocência da vida. Perdida, marcas da ilusão, os teus sonhos destruindo. Expectativas relativamente a esta noite? O Kizua é uma grande voz, eu conheço e venho acompanhar a música do Kizua há um bom tempo e a expectativa é grande, né? Ele é organizador disto e vamos ver. Olha, é sempre muito grande, o Kizua é um músico bastante consagrado neste género, portanto estamos à espera de ser um espetáculo bonito, né? Espero de ouvir boa música e aproveitar o ambiente. Kizua Gurgel. Yeah. Por quê? É o estilo de música que ele canta. Em primeiro lugar, admiro muito Kizua por ser um artista muito talentoso e por trazer o jazz em Angola. Gosto das músicas jazz e ele, como criou esse estilo, eu apaixonei-me. Criou o estilo? Foi o Kizua Gurgel que inventou o jazz no mundo? Não, não é. Ah. Mas é por ele seguir esse ah, okay. Por esse motivo é que eu gosto. Foi o Kizua Gurgel que trouxe o jazz para Angola? Ai, acho que me expressei mal. Não por ter trago, né? Mas por representar muito bem o jazz em Angola. Alguma música quer ouvir em particular? Eu estou aqui para ver a minha amiga que vai cantar com o Kizua Gurgel. Então. Quem? Ariete Feijó. As músicas do Kizua, as músicas originais dele, principalmente aquelas mais antigas. A princípio quero ouvir todas as músicas do Kizua. Uma em particular? Que não pode faltar? São várias, não tenho assim uma... Eu gosto todas delas, mas não tenho assim uma para... Ou não sabe o nome da música? Tem graça e acertou. Ah, é mais fácil dizer isso, é muito normal. Certo. Essa okay. Desculpa, não, são tantas que uma pessoa não pode estar aqui a enumerar. É mais fácil mesmo dizer, eu não sei o nome da música, ou não me lembro, é muito normal. Certo. Gosta de jazz? Muito. Sei lá, dá a impressão que eleva a minha alma para outro lado e é uma forma de expressão. Gosto porque é uma música interessante e que nos passa muitas mensagens. Eu nem posso crer que chegou ao fim. Grande voz, então pode-se dizer que és uma descoberta do Kizua Gurgel. Sim. Como é que vocês se conheceram? Foi há cerca de 11 anos atrás, num projeto do Tony Ngushe. Há 11 anos já tinhas essa voz? Ou esse talento, essa voz não diria? Acredito que sim, como ele diz.
Kizua, foste tu que descobriste a Ariete? Eu não gosto muito de descobrir, desse termo descobrir, porque ela já existia, eu não descobri nada. Fui, se calhar, das primeiras pessoas a gravar a Ariete. Já há coisa de 11 anos atrás, ela tinha 8 anos, eu estava a produzir um trabalho para o Tony Ngushi. Se calhar eu fui o músico profissional com quem ela teve contacto a primeira vez. Mas foi como eu disse no palco, ela já era um diamante lapidado, eu não descobri nada, ela já era o que é hoje, claro, um bocadinho mais criança, e ela é aquilo que vocês puderam ver. Partilhar o palco com o monstro da música, como é o Kizua Gurjão? É uma experiência indescritível, pois. Até porque eu não tenho muita experiência de palco e foi praticamente a minha primeira vez ao lado, foi mesmo a minha primeira vez ao lado de um artista de peso como o Kizua, e foi mesmo muito bom, foi muito bom. Que o jazz está cada vez mais enraizado na vida dos angolanos? Na vida dos angolanos, na vida dos etíopes, na vida dos africanos, na vida dos chineses, na vida de todo mundo. Os miúdos que vêm a tocar hoje já vêm a tocar com outras harmonias, já vêm a conhecer outras coisas. Está aí o Toti que toca hoje. Meu Deus, quem sonhava que em Angola iríamos ter alguém a tocar coisas como o Toti? Eu gostei muito de ter tocado com o Kizua. Ele é como o irmão mais velho para mim. Então é como se fosse a continuidade da nossa relação fora dos palcos. Sou um viciado. Já estou ao já estou viciado. Eu já sou ao e aí, Toti. Quando se fala de um evento, vamos pôr um pouquinho de lado a atração principal. No que toca à organização, é também para si um chamariz? Absolutamente. Portanto, a organização. E para mim, enquanto amante de música, a qualidade de som, o espaço e a logística do espaço, tudo isso conta para ser um bom espetáculo. Para além do músico ser o que é, acho que a qualidade de serviço oferecido pelo espaço tem o seu quê de influência, não é? Alguma vez esteve num concerto tão bom, tão bom, tão bom, que lhe deu vontade de subir ao palco? Muitas vezes, porque eu também sou músico. Muitas vezes, muitas vezes. Muitas Como vezes. É que controla isso? Bom, chego a casa e toco. É o que eu faço. Ah, ok. De dançamento perceba a canção, mas quando eu te amei, meu bem, eu virei só. O mar, o céu, não sei o a respirar poesia como a flor do chão, na palma da tua mão. Gostou do concerto? Muito. Porquê? Porque eu estou habituado a assistir muito música. Geralmente eu vou ao show do mês e os outros shows. E então convidaram-me para vir aqui a este show e eu não hesitei. Gostei, gostei muito. Qual foi a música que mais gostou de ouvir esta noite? Eu não sei bem o título, mas eu sei que é uma música do Beto Gurgel, do pai dele. Ele cantou, estava aqui com a minha comadre. E nós lembramos daquela música que ele cantava antigamente. In other words, darling, you know that I love you. Oh, I love you. In other words. Just hold my hand, oh baby. In other words, darling, just kiss me. In other words, please me. Chupap, stiff, duty, button, do my day, not done. In other words, oh baby, you know that I know that we both know that everybody knows. I love you. Scoop-a-doop-a-doop-a. Yes, I do. Yeah. Sentiste o público envolvido na música?
Senti, fiquei muito feliz, senti também um público expectante e ansioso por entender o que é que eu iria fazer, né? Porque ultimamente tenho-me apresentado como produtor do evento e não como músico. Como é que é esta mudança de função? É extremamente interessante, ver o público do palco, estar no palco, eu não tinha noção o que era. O palco de jazz realmente é bastante exigente, deu um nervosinho, claro, mas também foi muito bom porque eu diverti-me imenso, desbundei, estou a transpirar até agora, estou a caloriar até agora, mas foi muito divertido.